Dedizinho, se o ovelha te chamar pra porrada, você debrua ele na bicuda? Cara, com certeza, mano. Você fala. Mano, o ovelha fica metendo uma marra de boxeador no bagulho, mano. Até então, umas bolhas que você não tá, pegar tá ligado? Mano. Outro é um bagulho, tipo assim, Zé Porvinho, mano. Então, Zé Porvinho tem no mundo, tem um monte. Tipo, demorou, mano. Eu uso o bagulho, eu preciso usar, tá ligado? Meu